Mega Mamute 7 anos, faça parte dessa história. Sobre os meus desenhos. E da outra vez eu tinha falado que o próximo seria a Thor. E eu fiz a Thor. Está aqui? Então, eu também gostei. Eu tava com vontade de desenhar ela faz muito tempo. Você fez a Thor, não o Thor? Então, vou explicar isso agora. Primeiro que a pessoa que pediu nos comentários pediu a Thor feminina, né? Que é a nova dos quadrinhos que tá saindo agora, recente. E eu acompanho os quadrinhos dela que tá saindo agora, e os quadrinhos dela são sensacionais, são muito bons. A história tá excelente, tem muita gente gostando, muita gente acompanhando, e eu super, super recomendo pra você. Você que não está lendo e você gosta de ler quadrinhos, você acompanhe, sério, tá muito bom. E eu acho ela uma personagem fantástica, eu não posso falar quem que é ela, apesar de que já saiu a identidade secreta dela, porque vocês viram que ela tem uma... Deve ser a She-Ra. Não. Mas ela tem esse capacete que era pra esconder a identidade dela. E o... Porque pra você que não entende, tá bem por fora assim. O Thor tá sem os poderes dele, não é mais digno do Mjolnir. E daí agora quem está cuidando do Mjolnir é essa pessoa misteriosa, fantástica, que tem poderes super bons. Porque ela pega os poderes do Thor e ela realmente vira a Thor. E ela não é tipo, ó... Thor feminino, não, ela é a Thor mesmo, Thor, entendeu? Então, mas esse foi o desenho que eu fiz, eu espero que super vocês gostem. Eu achei que ficou legal, eu super me diverti fazendo, eu tava com muita vontade de fazer ela. Deu um trabalhão também. Então, vai ficar o link na descrição pra quem quiser comprar. Então, e é isso, eu não decidi ainda quem eu vou fazer da próxima vez, eu preciso... Preciso pensar, então vai ser meio surpresa por enquanto, porque eu não sei. Mas vocês comentem aí quem vocês querem que seja, ou quem que vocês querem que seja na próxima. Acho que foi meio confuso. Mas vocês comentem quem vocês querem que eu faça. Que eu vou fazendo uma listinha, porque tem muita gente pedindo várias coisas, e é bem legal. Eu vou fazendo as coisas primeiro que eu sei, assim, né? Porque eu não vou fazer uma coisa que eu não conheço. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. E vai ficar o link na descrição pra quem quiser comprar. E é isso aí. Muito obrigada. Mega Mamute 7 anos. Faça parte dessa história. Game over.